minuto, com apenas 5 minutos, Ferreiro marcou 1 a 0. Mas apesar do susto, o Cruzeiro não perdeu a cabeça. Paulinho empatou. Até o fim do primeiro tempo, os chilenos passaram por maus bocados. Numa falta ensaiada, Ricardinho chutou forte, Arbiza largou e Gilmar apareceu como um raio. Célio Lúcio completou a chuva de gols dos primeiros 45 minutos. 3 a 1. E só não foi de muito mais porque o Cruzeiro abusou do direito de perder gols. No intervalo, uma cena curiosa. Um enxame de abelhas, numa das placas de publicidade, teve que ser retirado pelos bombeiros, numa operação improvisada. Mas veio o segundo tempo e o Cruzeiro é que parecia preso. O time não atacou, não marcou e ainda sofreu um gol numa outra falha da zaga. Reyes fez mais um. 3 a 2.